Yep. Aê, ei, rapaziada, aquele grito, aquele grito, aquele grito, aquele grito, ó. Isso é batalha da aldeia, o certo não fecha com errado, e seu MC é seu amigo. Isso é batalha da aldeia, o certo não fecha com errado, e seu MC é seu amigo. É isso mesmo, Alvarenga vai também. Por isso que eu chego agora no flowzinho que me convém. Porque eu tava pensando agora na missão. Eu não sei se é 4 verso 8, já é irmão. Eu pensei aqui, irmão, grava vlog, joga videogame. Qual é sua próxima profissão? Desiste de ser MC, vai entregar umas pizza. Por isso eu falo agora, meu mano, que pra mim você não... Cala sua boca, otário, e volta pra cama. Eu tenho todas as profissões, mas nunca você teve fama. Aê! Você cuida da vida de geral, enquanto no palco você é fraco, ainda você vai passar mal. Aê! Fala o bagulho pesado agora, moleque, você não se toca. A profissão do Christian é babar os carioca. Aê! Cê tá ligado, cê vai ser amassado. Fala bosta pra caralho, agora vai ser requisitado. Nada a ver esse bagulho de carioca, por isso que eu falo agora, você é idiota. A sua profissão, otário, eu vou dizer é pior, é tipo croque, só que cê baba ovo de moleque de menor. Cala sua boca, cê não pode, seu Orochi raspa o saco, otário, fica sem bigode. Aê! Não fala errado, cê vai ser esculachado, ainda por cima é gastado. Ah, as ideias desse bagulho não é verdade. Cê só tem bigode porque o Thiago entrou na puberdade. Pega a visão, seu trouxa, cê sai com a cara roxa. E com as mina gostosa, o Christian sempre bate coxa. E você é marreco, na Faria Lima bate coxa dos traveco. Você não me assusta, esse é o Christian, bate ponto lá na Augusta. Mano, essa rima eu mandei pro samurai. Você não tem vergonha de copiar, mandar contra mim mesmo, sai. Tá falando que não, por isso que eu falo agora, interrogue. Como que quando eu fui campeão, você ainda foi pedir um salve lá no seu vlog? Não pedi não, para de ser mentiroso. Ei, cê é fraco, moleque, já faço o bagulho, agora você é orgulhoso. Ei, não gagueja não, sabe por que você é fraco, sem maldade? Você vê que o cara fica bravo quando eu fico soltando as verdades. Barulho pra batalha aí, rapaziada. É isso, paz e amor, tamo junto, menino Christian e Alva. Bagulho é doido. Rapaziada, quem acha que o Alva foi superior, barulho mão pra cima. Christian. Vamos votar. Christian. Alva. Alva, primeiro round, cola pra cá. Bigão versus Hokage. Ah, é o Bigão, segura o Bigão. Fala com nós, quem começa? Eu começo. Vamos deixar morrer a vibe não, rapaziada. Boa noite, Barueri. Vocês estão suave? Deixa o beat entrar e geral levantar a mão pra ver como é que vai ser. Porque quero ver matar ele! Quero ver matar ele! Quero ver matar ele! Que não tem força e fé! Que não tem força e fé! Que não tem força e fé! Ei, pode pá. Ei. Vou bater agora no Hokage. Quem conhece sabe que ele é amigo. Ele é Hokage aqui na aldeia, porque eu sei que seu nome é Rodrigo. Geral sabe disso agora, cê sabe, meu mano, que já me preparo. É o Rodrigo aqui da aldeia, não ganha batalha, vai ser Rodrigo Faro. Só no cheirinho, cê vai ficar. Sabe, meu mano, vou inventar essa pegada de rima, cê sabe que agora já vou te matar. Porque eu te bato, mano, e vai ser tipo do Nordeste. Cê é o Rodrigo Faro, mano, te acerta um tiro ao Rodrigo Faro Oeste. Venho falar de Rodrigo, sabe que agora eu tô no caminho. Rodrigo Faro é o Vale Namoro, só que cê vai perder, então dança gordinho. Ei, tá ligado, tô te matando agora, meu mano, cê desaba. Você com essa camisa roxa tá parecendo uma beterraba. Ei, tá ligado, tô te matando agora, meu parceiro, só que eu sou pistoleiro. Você é beterraba, porque com as minas você só fica no tempero. Claro que é salada, rimando agora, rima improvisada. Só que você é o cebolinha, nas minas cê não dá uma salada. Beterraba é legume, cê sabe que você não tem postura. Só que você brocha com as mina, então a sua elas nunca vai verdura. Cê tá entendendo, meu mano, cê vai perder. Olha que agora cê se acaba.
Leva enterrado porque o beat me dá o passo nas pretas e rapa. Claro que elas vai ver dura, sabe que agora eu tenho habilidade. Quando não é contra, eu duro mais de uma hora. Elas vai ver durabilidade, aê. Isso não acontece porque você é gordinho. Tá ligado quando eu te matando agora, mano, fazendo um design, sabe que eu sou um tocadinho. Cala essa boca, cê sabe que agora pra morte você já se trilha. Elas vai ver dura céu, porque cê não rima nada, só bota pilha. Cê tá entendendo, meu mano? Você sabe que é esses fiéis. E você não dura 10 vezes mais, nem tão pouco 10 vezes 10. É que dura minha filha, rimando agora te quebro na levada. Claro que eu boto filha na filha, depois atrás ela fica descarregada. Aê, tô mexendo pra nada, sabe que a sua rima é arruinada. Não é que é duração, porque quando ela fica comigo pro céu ela é levada. Tudo bem, sabe meu mano que agora eu te bato aqui no ataque. Só que você é branco, é quase amarelo, as mina não gosta de Rayovac. Cê tá entendendo meu mano, cê sabe que agora cê pede aqui Rayovac. Só que a sua postura de branco, é não é Raya, é William Vac. Claro que falou de Rayovac, e mano agora eu sem mistério. Não é Rayovac porque eu sou Vevax e você é só uma folha aéreo. Aê, tá ligado que eu tô te mandando agora meu parceiro do repeat. Só que eu falei de folha aéreo e cê nunca escutou Aero Smith. Fechou que fechou. Terceiro? Não, não foi todo mundo, não foi todo. Demorou. Barulho pra Hokage! Big Mike! Uma mão apenas para Big Mike, rapaziada. Quem acha que ele foi superior? Demorou. Pode abaixar. Uma mão para Hokage. Só uma mão para Hokage. Terceiro! Não foi todo mundo, rapaziada. De verdade mesmo. Uma mão apenas para Big Mike aí, rapidão, só pra ter a certeza. Uma mão apenas. Pode abaixar, pode abaixar. Uma mão para Hokage. Big Mike, demorou? Big Mike, alvo, próxima fase.